Buenas, pessoal do Six. Vamos falar sobre preço das dois tempos hoje? É polêmico, né? Não tem uma polêmica. Mas assim, eu vou dar a minha opinião, mas uma opinião formada, né? Uma opinião com noção. Porque dar opinião sem noção também não resolve nada. Então, vim trocar aqui a RX pela DT. Vamos ver se eu ando nessa DT um pouco. Tô com saudade. E vamos trocar uma ideia então. É o seguinte, para começar assim, eu acho que preço nada mais é que uma coisa de mercado, né? Não é uma única pessoa que tem todas as dois tempos, tem todas as motos dois tempos em sua posse, então é mercado. Se fosse uma pessoa só, ela colocava o preço que ela quisesse. Mas como não é, é uma coisa de mercado, lei da oferta e procura. Mesma coisa acontece para aqueles altinhos que estão ali no fundo, a Opala. A Opala tá bastante, preço subiu bastante, né, nos últimos anos, deu uma segurada agora. Ai, queimei a perna. Talvez não segurou, né? E Dodge, Maverick, nossa, é tudo daí para pior, né? Para pior não, né? Depende. Para quem tem os carros é bom. Ah, mas então é oferta e procura, é lei do mercado. Se tem pouco e muita gente quer, o preço vai subir. Isso é natural. E aí o pessoal chora, né? Nossa, mas tá caro, não sei o que e tal. Pô, se você tivesse um e fosse vender, você ia pedir o preço que estão pedindo. Você não vai pedir metade. Na hora de comprar, você vê que você vendeu a outra que você detonou, vendeu barato e agora quer outra para detonar de novo e já não tá tão fácil. Que acontece? É muito bom as pessoas valorizarem uma coisa que tá em extinção, vamos dizer assim, né? Essas motos estão acabando, galera. Não tem jeito. Parou de fabricar há 20 anos a última dos tempos nacional. 20 anos, né, Dog? Aí o Dog concorda. Esqueci de trazer sua ração, né, Dog? A gente já volta com o papo. Então, continuando o papo nosso aí. Cara, se... as motos estão acabando. Se elas não sobem o preço, é natural que aconteça. Mas se elas não subissem, ia acabar de acabar. O cara compra esse barato, ele detona. Ele não paga documento, ele deixa enrolar. Ele perde pra polícia. E quantos não querem ter hoje um rico só pra dar pau em moto com a tempo maior? Então vai preparar também. Estraga mais um pouco também. Claro, depende do dono, né? Tem dono que anda original que detona, mas tem dono que anda preparado que sabe conservar. Mas é isso, é a realidade. Mandar é quem compra. O que eu quero dizer com isso? Anúncio de DT200R ou DT200 15 mil, 16 mil. Aí você vai lá ver, cheio de peça cromada. Pô, não dá, velho. Cara, essas motos valem original, não tem jeito. Moto preparada, cheia de negócio cromado, não tem como valer mais ou igual ao original, entendeu? Então, às vezes a pessoa paga caro em moto conformadinha aí. É falta de conhecimento mesmo, mas ninguém dá pra saber. Às vezes o cara compra, depois ele vai ver, entrou numa furada. Mas é assim. E o negócio é enxergar potencial. Cara, não vai na moto brilhando logo de cara, não. Tanta moto aí. Original.
melhor moto a se comprar não é aquela que tá brilhando, é a que foi menos mexida. Porque alguma coisa para fazer sempre vai ter, sabe? Concluindo a nossa conversa aí, pode até não concordar comigo, mas falei do mercado, não tem como discordar. Vai fazer o quê? Claro, né? Existe o garimpo, né? Vamos garimpar e achar umas escondidas aí e tal, mas cada vez mais difícil. E eu sou o tipo de cara que quero tudo pra mim, assim. Tem uns caras que não gostam de ver o outro achar uma moto legal, um preço bom e tá andando com ela. Cara, eu gosto mais da moto do que de ter a moto, sabe? Eu acho importante a preservação dela. Então quando eu vejo alguém com uma bacana, pô, bom demais, velho. Eu não tenho condição de manter. Olha o Igão, então. E aí? Bom demais? Vou sair, senão mexer seu cacho com massa.